Deixa eu adivinhar. Você só queria me ajudar. Você teve muitas chances de receber ajuda, mas sempre fez bobagem. Dessa vez você vai levar o que merece. Ah, então quer dizer que não somos mais grandes amigos? Você arriscou tantas vidas inocentes só pra me atingir? Ninguém é inocente. Eles só ainda não tiveram a chance de zombar de mim. Isso, ele está tentando ajudar. Alvo na mira, senhor. Permissão para atirar. Somente ao meu comando. Repito, somente ao meu comando. Nós temos que explodir esses monstros alienígenas. Quer mesmo desobedecer uma ordem direta do Steel? Volta aqui pra lutar, Tênis!